Olá, eu sou a Patrícia Silva, dedico-me às disciplinas de 800 e 1500 e estou aqui hoje para falar um pouco sobre a minha melhor e a minha pior experiência no atletismo. A minha melhor experiência foi sem dúvida passar da semifinal do Campeonato da Europa de Sub-23 do ano passado e alcançar o sexto lugar na final foi algo que me marcou bastante e que eu vou levar sempre durante toda a minha carreira de atleta. A minha pior experiência, infelizmente, está lesionada, já está a durar algum tempo, já é desde janeiro. Felizmente já estou a começar a melhorar e sinto que posso tornar este pior momento num momento positivo que me vai dar motivação para ser uma melhor atleta. Obrigada!